dance. O nosso negócio é barulho. O nosso som levanta até defunto. Você, garotinho inocente, garotinho juvenil, garotinho criado a leite moça, a leite com pera, ovo maltino na geladeira, você não aprendeu nada. A tua educação, sabe o que é a tua educação, meu irmão? É ouvir bastante Red Bands e botar uma dentadura no cu e ir pro caralho, ô filha da puta. Vai tomar no cu tranquilo, valeu?